Agência Câmara-PC, russo Polícia Científica e Investigação Criminal, a tubucatu autor usa de falso redes fama Câmara-PC. Li husi conferência imprensa quarta-feira, né? Presidente Encanto Group, Nico Jerônimo, a mutuco diretor Encanto West Group, barra Chamer PC, condena cidadão balung nebe cria ID falso, rode desfama agência Chamer PC. No hatete encatak, Chamer PC usa osan cliente cidadão nebe trata documento, ba Inglaterra, no Irlanda, ba interesse privado. Presidente Encanto Group, Nico Jerônimo, afirma, cliente Sira nebe trata documento romontante osan dólar americano atus limane, critério no tuir processo administração. Mai be, bain hira cliente Sira la consegue viagem para livre, agência sempre fofila osan cliente nien. Tambane, informação nebe espalha iha media social ne, falso. No husu ba pesik atu bukatuir autor nebe usa e de falso refere. Relação ao social media nebe que me posting a minha agência Camer PC o Encanto a minha rua diretor Rui quando a tratamento de documentos cliente ba ya Portugal ele ba narrativa ao cara informa cliente ba público kata informação nebe que é uma ou ID falso valo nela los tanem ba ami nudar agensi lain ami husu ba entidade utut wan desa ba PC PNTL buka pertama kene paru di kair tambah ini estraga dia ema ya mai resistu mai ya ne ulu kona ba narrativa narrativa ne ema kono client di fon ne tau 500 dólar. Enquanto o diretor Chamer PC Rui Pires Actuir, serviço na agência Chamer PC Halo, Macanesa, um bilhete e avião. Inclui trata visa Inglaterra, narrativa no passaporte Portugal, baseia ba licença nebe existe, também receita informação com ba osan dólar americano atus lima ne la los. Tenia ID falso acuja de compra $500 ne la los. Tamo sere makau dia la los. Ida, ami hene, ami baseia ba experiência, iha malu kolega sir siluk nebe maka trata documentos anta ami futi dizau atu cobrança 500 ne fae ba dal tolu laos dala ida de dal tolu ne kese primeiro ni siluk $200 e depois quando o número processo ia lima ona maka foi in siluk tan $200 no se número processo de oxai ita label cobra tan ia lai mas iha balu cliente balu iha iniciativa hakar hatama komplet ni barku moras ni dia lakoy telak ngosen ni ne iya bal mai be mayoritas ne hotu ni ami kobansa $200 ne sira ne memang trata visto form proses trata ne memang kami halo iya akor ami halo entre agensia ho cliente ho advogado iya kata durante proses trata documentos la iya dur sam tempo la iya dur sam tempo signifikan saida agensia la promete emi fulam ne nga tinang ida sai tinang ruas sai. Se cara de me la contente ou agência no processo, bela cancelamento, foto e falemos nossa. Foto. Rui Pires explica, o sangue de cliente se irá tamar para a agência Chamber PC, nem a canessa, molo processa documento selo $1 americano a tusrua. A foi um processo, trata documentos lá, mas selo tan o sangue $1 americano a tusrua. Nune agência bela coordena serviço ou embaixada Portugal e a Timor-Leste com o documento refere. Chamber PC pronto a tuhatam ba tribunal o enhira cidadão balon la satisfeito o serviço Chamber PC. Ezequiel Freitas, Alvira de Carvalho, RTTL. A tu retang informação factuais não atuais, que ta haluha inscreva e ha canal RTTL, hanehang botão notificação. Fo comentário no fahetutang ba media social siraseluk.